tapete ali. Desmontei ele antes. Tirar o tapete. Que isso, mano? C4 apareceu? Não. Limas, o último mês fiquei devendo. Mas retomei o sub. Peço perdão pelo meu vacilo. Calma, Fred, só olha. Nada o tapete, nada o tapete. É, meu. C4. Tem um banana, tô contigo. Tá no carro. Mais um banana, então. C4 meio.